pista lisinha pra gente. Pra gente meter um 140. Até o posto. Quanto será que a gente faz? Vamos ver. Do outro lado. Eu que não acelerei, bichão. Se eu quisesse, tu ficava pra trás. Não sei nem que moto que é. Ah! 140 até o posto. Quantos segundos? Isso! Corta a porra toda e não dá seta, filha da puta! Idiota, pô, imbecil. E o cara da ninja fica pra trás. Mas muito pra trás. Olha o outro querendo mudar de faixa, sair daqui pra cá. Fala pra mim, vai ganhar uma posição de um carro. Será que adianta? Não, só derruba o amiguinho da moto. Só isso que você faz, queridão. Mais nada. Batendo aqui. Ih, caralho, o bagulho tá aberto. O retardado do cara do posto botou minha chave errada aqui, cara. Porra. Cadê o cara da ninja? Era ninjinha aquilo? Acho que era, né? Acho que era ninjinha. Caramba. Olha o microfone. Rapaziada, fica aí mais um rolezinho aí, meio sem graça, porque juntou com muita criatividade pra falar, não aconteceu nada demais, além do pau da ninja, mas é isso aí. Ô, caraca, valeu!